vem em saguinha aqui. Ai, vai, rapa, rapa, rapa. Três tapa. Mais um. Vou testar. Opa! Já acabou já? Ah, é meu! Aqui não perde mais, BT! É dele, pode comemorar, velho! Ganhou? E aí? Legal? Ganhou? Vem nada, mano. Mas ele gastar as bombas aqui. Deixa. Gastaram duas bombas? Nossa, ah. Cara! Vai ser. Nenhuma atrás. Um do clear. Ok, vai. Não passa varanda. Nossa, meio, meio. Passa a varanda assim. Tá todo mundo baixo. Que isso? Beleza. É isso aí, mano. É pra vou botar no jeito. Vou botar no jeito, hein, garotinho. Ah. Aí, ó. Ó. Errou! Ah, não. Nossa. Relaxa, relaxa. Vou botar na consegue? Área pra você. Consegue? Pelo menos travei ele. Errou! Isso, errou! Nossa, o cara veio lá tocando aqui. Errou! É difícil, velho. É uma física complexa isso daqui. Olha eu! Olha eu! Olha eu! Olha eu! Vai, Boltz. Tá cego, Boltz. Nossa, me bati tudo. Deus, não. Pera aí. Tem que banir o palhaço aqui, velho. Calinheiro. Banir o palhaço aqui, velho. Give him the USP frag for all I care. It is just Crims. They don't know where he is. He's opted for the orb and does lose his life. Now Crims presented with a 1v3. He could dunk him. It's good. Rush is low. And he's down a 1v2 now. Slowly making something out of nothing. Crims on match point, or rather map point, against him. Such little time to do it. Loud. Heading into the site. 9 seconds. He does it just in time. Oh my god. He hits it. And he's got time to plant as well. This is phenomenal gaming. 1v4 from Crims. And there's only one more on it. Blame F hunting him down. Oh but he's got god. The precision. Caio, sabe o que dá pra gente fazer agora? Aquela tática de eu cair fat com pressão forte, aí você abriu vermelho. Perfeito, Leozinho. Tá bom, deixa eu picar o cara da baixo então. Sua tática acabou. Mano, a boa é você ficar vivo. Tá, você só causar, porque eu vou ganhar onde pra nós. Tá, quem vai ficar o Duarte? Não vai ficar o Duarte, é pressão porta, tipo assim, não vou ter o objetivo é ele não me escutar. Tá bom, tá ligado? Eu vou ganhar essa onde pra nós, rapaziada. Não lembra a porta, mano. Bora, Léo. Bora, Léo. Faz as bombas terra e mira B. Tá bom. Bora, galera. Eu até arrepia aqui, até arrepia, mano. Olha aí. O cara viu, ninguém viu. Não tem como ter visto, meu Deus. Faz pressão A agora, de novo. Mete pressão A aí, velho. Mete pressão A. Eu vou matar os caras da A. Pode passar B2, pode passar B2. Vazio. Tira a cara! Tira a cara. Se prepara aqui, vem cá, você, cara. Não, vai dar certo, vai dar certo. É nossa. Fala galera, tô aqui no meio do vídeo só pra falar rapidinho sobre a 1x, um site de trader esportivo em que você pode ganhar dinheiro se acertar os resultados dos jogos. Clique no segundo link da descrição aí e dá uma conferida lá, ajuda também demais o canal se você for lá. Então é isso, agora fica o resto do vídeo e tamo junto. Calma. Quero fazer um donate ao vivo. Olha o torcedor. Posso fazer um donate ao vivo? Donate ao vivo?
Por que que esse cara tá com a com essa máscara, mano? Você tira a máscara? Não. É, vai ficar mais feio sem a máscara, né? Tá habilitado aí, Donate, vai fazer um Donate ao vivo. Posso dar uma mensagem que o Donate dá? É, todo Donate tem uma mensagem, pode mandar. G3X? G3X? X? O Cid não entendeu, que beleza, hein, velho, que beleza. O Cid Cidoso ficou em choque, mano, ele tava com medo ali do torcedor, né, velho. Vai, o torcedor brasileiro é complicado, né, velho. Brasileirinho aí pra fazer meme, você vê, velho. Toma. Can't put a bottle down below. I'm so f***ing good. Relaxa. Ela tava com o console aberto, ninguém corpo viu. Corpo na elétrica do Apoca. Ela nem viu, ela Quem nem tava viu. Tava com o Igor Gal. Eu? É. Você tá muito louca, né, Leti Pereira? Ah, tá numa alternância ali de... Tava numa alternância de... Fora que perdeu um bom número de armamentos, né? Isso acaba influenciando. Quando você tem que recomprar. Mas é o Simple vivo, né? É o Simple Meu vivo! Deus. 1x1! Que isso? Faz meu parecer amigo, simples. Que aula, Simple, que tranquilo. Não achei nada, meu amigo. Eu falei, tô de USP, pelo amor de Deus. Aí eu falei assim, agora vai de USP mesmo, eu não vou voltar não. Eu não vou voltar. Se for pra matar, vai ser de USP. E foi. Matei um de USP. Aí aqui, meu amigo, aqui tava acontecendo o seguinte, meu amigo. 3x1... 15 segundos, nós já tava nas costas do cara na varanda, um cara fazendo barulho pra CT, e eu falei assim, amigo, esse cara aqui, ele vai ser uspado, foi o que eu pensei, ele vai ser uspado. Aí eu passei assim, ó, passando pro lado assim. Na hora que eu vi que ele tava virando pro lado pro outro, não tava entendendo o que tava acontecendo, eu falei assim, agora é minha hora, irmão. Pei nele, quer ver? Então muda um pouco o game. Opa! É God. Kaique Kando, tamo junto, irmão. Muito obrigado pelo donate, mano. Kaique Kando? Mais um fundo, dois, três, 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 fundo, três fundo, três fundo. O cara não morre, velho. Base terra, esse cara. Ó! Que isso, não. Aqui não tem jeito, pô. É em hack. Mano, isso aqui foi aquela... Tá ligado quando você pega na bola assim, mano? Não, parei, velho. Parei por hoje, mano. Não dá, não dá. Defuse. Nice work. There's no toilet, what the fuck? One is lag, so that's down. Nine. Last maybe I already close to it. Yeah, lag, so that, by the way, 10 HP. AVP, banana? I mean A? Véio, tá ligado? E uma coisa eu falo, velho, com certeza, velho, a Boom, isso eu falo com certeza absoluta, tá? Pra Draft 5 e pra todo mundo, com certeza a Boom não vai mudar nenhum player por escolha dela, nenhum, zero, ou minha, né, que faço parte dessas escolhas, tá? Então tá aí, tá? Qualquer um, pode estar qualquer jogador aí no time, não entra, a não ser que algum jogador do nosso time queira sair, aí muda, né? Jogo do dia nesse show match. Já tivemos Fallen versus Taco, Rafinha versus Cotoco, agora Firmezinha versus Machadinha. E olha só a maldade no coração de quem vê ali, Durindinho. Ah!
Te matou, hein? E mata, lindinho, God, God. O cara não tá favorecendo ele, galera. Não podia. Eita! E falem. Bota a minha foto na sua parede. Vou botar, vou botar, vou botar essa aqui, ó. Não podia. Molly's for Shush to take his duel. Electronics pre-aiming it. Oh. Doesn't catch him. Good frag. Needs another. Perfecto's gone down. It's all onto Flamey. They have time. They have kits. Mad Lion's on the retake. The dunk's not going to finish him off. Shush goes down. He can do this. Opts for a fresh mag. No problems for Flamey. Clutches up. Não paro por nada. Sigo aqui dando mui. Ponta de faca. Vazio por dentro. Caça o que valha. Acho que enfim. Encontrei uma estrada.